pessoal, a luta continua. Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Votorantim. Boa noite, Itu. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Obrigado por esse carinho tão especial. Boa noite, DJ Ney. Boa noite, Hamilton. Boa noite, pessoal. DJ Ney, quer dizer, professor DJ Ney, a melhor escola de DJ de toda a região. Ligue já, 8810-0001. Boa noite, nossa convidada especial, Vitória, filha do nosso DJ Ney. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Miau. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Pessoal, hoje vocês vão conferir! Entrega do certificado ISO 9001, Moto Forte, concessionária Yamaha Sorocaba. Mais um motivo de orgulho para Sorocaba, além de ser uma das 7 do estado de São Paulo, qualificada como oficina diamante pela Yamaha no Brasil. Agora é a única concessionária Yamaha do Brasil certificada com o ISO 9001, sistema de gestão de qualidade. Parabéns, Moto Forte! E ainda, Clube dos Amigos do Carro Antigo de Sorocaba, evento realizado todas as quintas-feiras no Feirão do Automóvel, no bairro do Mangal, em Sorocaba, a partir das 20 horas, onde reúne os apaixonados por carros antigos. E ainda, Feira Fest Campo em Cabreúva, terceiro Jeep Passeio Itu Cabreúva, grande evento realizado no Campo em Cabreúva, onde reuniu os apaixonados por off-road, num final de semana de muita adrenalina. Pessoal, vamos para os nossos comerciais, não saiam daí, é rapidinho, solta o som, DJ Ney, meu garoto. Motos, concessionária Kawasaki Sorocaba. Venham conhecer os lançamentos mundiais 2011, a maravilhosa Z1000 e a ZX6 600 cilindradas, muita potência e tecnologia. Nova Ninja 650 2011, maravilhosa, pessoal. Ninja 250R, a mais rápida do mundo em sua categoria. Entrada, mais 48 parcelas de R$272. Pronta entrega. Endereço, Avenida Antônio Carlos Cometri, 3000, Campolim, Sorocaba. Fone, 3211-5858. Site kawasakisorocaba.com.br. Vem pra cá, Force Motos. Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. A Única Telecom foi eleita pela Claro como a sua melhor representante de todo o interior do estado de São Paulo. Escolhemos a melhor solução de acordo com as reais necessidades de sua empresa, proporcionando tranquilidade e principalmente economia. Temos a melhor equipe de consultores confiáveis e competentes. Nosso grande diferencial é a atuação ética e responsável. Aproveite a tarifa mais agressiva do mercado, de 0,21 a 0,28 centavos um minuto para qualquer ligação local. Peça uma visita e tenha uma consultoria gratuita de um de nossos consultores. A Única Telecom é sorocabana e administrada diretamente pelo seu próprio proprietário, facilitando muito qualquer tipo de operação especial. Vamos até sua empresa e demonstramos que ela pode fazer muito mais gastando bem menos. Endereço, Avenida Washington Luiz, 633, site unicatelecom.com.br. Redução de custos é sempre bem-vindo. Ligue já, 3418-7617. Vem pra cá economizar. Falei Car Service, concessionária de recuperação automotiva multimarcas, 32 anos de tradição, seu carro novo de novo, destacada como a maior oficina da região, equipada com avançados sistemas tecnológicos, nova tecnologia de pintura à base de água. Falei Car, exclusividade e respeito ao meio ambiente, espelhamento de pintura, reparos rápidos de funilaria e pintura, atendimento super especial para importados, serviços para particulares em até 4 vezes no cartão. Evite aborrecimentos, deixe seu carro em boas mãos. Endereço, Rodovia João Leme dos Santos, 835, Jardim Tatiana, Sorocaba, a 3 minutos do Carrefour Campolim. Fone 3229-2828, site falecar.com.br. Vem pra cá, Falecar Service.
AJB Jet, uma empresa de remanufaturamento de cartuchos e toners. Traga seu cartucho vazio e saia com ele cheio na hora. Ou pelo Disque Entrega 3318-1317. Preços incríveis. Sistema de comodato, onde você não precisa comprar uma impressora. E a manutenção é por nossa conta. Solicite já nossos consultores sem compromisso. Qualidade de quem tem 21 anos de tradição. Endereço: Avenida Afonso Vergueiro, 2975. Fone 3318-1317. AJB Jet, qualidade e economia. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo. Um abraço especial à equipe MacMort Sport Racing, à equipe Farley Car Service e a Force Motos, concessionária Kawasaki Sorocaba. Agora, vem comigo, pessoal! Entrega do certificado ISO 9001, a moto forte concessionária Yamaha Sorocaba. É você, mulher gata aventura! Miau! Solta o som, DJ Ney! Meu garoto! Moto Forte, concessionária Yamaha Sorocaba. Mais um motivo de orgulho para Sorocaba e região, pessoal. Temos o prazer de estar aqui com o Júnior, diretor da Moto Forte, concessionária Yamaha Sorocaba. Júnior, em meu lugar, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Obrigado, Milton. Bom, Júnior, em primeiro lugar, parabéns pelo esse lindo trabalho. No meio do ano passado, a Moto Forte foi qualificada pela Yamaha do Brasil como oficina diamante, uma das 7 do estado de São Paulo. Agora, a única concessionária em todo o Brasil a obter o certificado ISO 9001, Sistema de Gestão de Qualidade. Podemos dizer, Júnior, que é um motivo de muito orgulho para Sorocaba e região. Realmente, Hamilton, fomos qualificados pela Yamaha como diamante, graças a toda a nossa preocupação em oferecer serviços